Valendo, valendo. Moço Belo, como é ser o maior YouTube do Brasil? Até a cachoeira, é um pouquinho. Rapaz, pra mim isso é uma honra. Andando. O pessoal. Não, eu vou. Pra mim é uma honra todo mundo me conhecendo, né? Eu agradeço eu agradeço os colegas por ter me dar a confiança, né? Dar o dedo no lacrezinho, né? Dar o dedo no lacrezinho e ir lá no sininho, Aí, nossa. pra novos filmes, né? Aí o meu amigo Júnior, aí a galera aí, ó, de São CPR, o irmão Nado aí pode fazer pergunta, aí o irmão Nado aí que também vai fazer pergunta. Em relação a quando começou, como foi feito. Outra pergunta agora o amigo Sonado para Moço Belo. Moço Belo, como é que você se sente depois de tanto ano, há alguns anos, você vê a nossa açude com essa queda de água aí, Moço Belo? Olha, pra mim é uma honra, eu me sinto muito contente, feliz. Tem muita gente, Depois tem muita gente que tem que chegar perto dele, pô, pra falar. Mas Jesus é isso aí, a natureza isso é uma maravilha. Isso é uma festa um dia desse, vendo show, que agora eu tô cheio, né? Falando uma moça pergunta. Agora, uma pergunta aqui do nosso amigo Grande Inácio, pedreiro aí na cidade de São Vicente de Ferro. Vai perguntar uma pergunta para a moça sobre o açude. Fala aí. Moço Belo, como é que tá sentindo viver no açude? Olha, cheio aí, ó. Chuva grande, entendeu? O povo de São Vicente tá contente, maravilha. Tanta água descendo de perder. Você, Moço Belo, conhece açude desde quando? Esse assunto eu conheço Que é isso, senhora? de 1970, quando eu me entendi de jeito. O dono do engenho, da usina, que isso aqui é a usina, aí isso aqui é uma usina. E abastecer a usina, tá vendo? Aqui abastecer a usina, então ele perdeu para a igreja, aí o patrimônio da igreja, o pessoal, uma água aí, ó, e água. Hoje, tem a população de São Vicente Ferro, tem quase 20 mil habitantes, então a água é pouca. A água é pouca para esse açude abastecer. Andando. Falando. Então a gente, Vamos falar disso, cachoeira? Tu vai pra lá não. há uns anos atrás secou, esse açude secou há uns anos atrás, porque é muita água, saiu dentro dele, para fora. Não só abastece a cidade, né? Aqui embaixo tem uma cachoeira maravilhosa, né? Uma cachoeira linda. Aqui embaixo e tem uma coisa aqui, não tem suporte aqui não tem suporte nenhum de... Agora, vem cá, seu Moço Belo. Tem uma pergunta aqui do amigo bombeiro para você. O que você tá achando do açude do Cruzeiro, bombeiro? Poxa, o açude do Cruzeiro tá um 10, tá legal, viu? Daqui a pouco o Moço Belo falou que vai levar o caneco para inaugurar o açude. E o que você tem a perguntar, Moço Belo, sobre o açude do Cruzeiro? E aí, Moço Belo, o que é que tá achando do açude? Tá aí gostando? Quantos anos que faz que tu conhece esse açude? Desde os anos 70, isso aqui era uma mata, um fez isso aqui, isso era só uma coisinha lá de fora. Você vê que esse Jesus é tão poderoso que aqui não tem nenhum toque de cimento, de concreto, nada não, é só barro. É só barro, tem uns bambuzinhos, tá entendendo? É só barro, então aqui não tem segurança nenhuma. Ó, até as águas correndo por dentro do bambu e tem uma coisa, é muita água aqui, é açude para 50 milhões de litros de água. E a pescaria, Moço Belo, sempre foi bem aqui? Rapaz, aqui não tem peixe não, viu, nego? Aqui o peixe daqui é os que vêm de fora, viu? Vamos fazer aqui uma pergunta ao nosso amigo Júnior. Como é que tá a pescaria, nosso amigo Júnior? Pegou 15 ou foi 16 que tu tá com naré? Saiu uns 15 com naré já, meu amigo. Aí. Tá ali na frente. Moço Belo, o que você tem que falar ao nosso amigo Júnior que tá pescando aqui nesse momento, Moço Belo? Existe, eu vi. Rapaz, o que eu quero dizer pra ele é o seguinte, ele pode avoar o dia todo em uma ponta aqui dele, não. Nem camarão, não tem peixe, água nova. Não tem peixe. São Vicente muda, Moço Belo, com o açude desse jeito, lotado de água? Muda porque muda porque afinal de contas nas torneiras dos pessoal não tinha água, né? E agora, no momento tem, né? A Compesa tem que ver isso aí, né? Não deixar faltar água na torneira do povo. E tem mais uma coisa, e olhar essas redes de cano que tem água roubada por dentro dessas bananeiras, que Agora, o povo usa sem pagar, né? agora vamos falar aqui com o nosso amigo Nado, companheiro do Conceito Telar, que tem a dizer a respeito sobre o açude. É muito bom a gente ver aí esse açude do jeito que está, não é? O que falta agora é a Compesa se preocupar, cuidar desse açude,
para evitar que essa água chegue realmente nos lugares certos, né? E que Moço Belo tá aí como fiscal. O peixe pegou, né? pai. Doido também para conseguir realmente organizar esse açude. Doido para organizar. É verdade. E falando da garotada, Sonato, que acompanhou o senhor até esse açude do Cruzeiro. Isso é bom, viu? Isso aí eu não tô vendo nenhum viado por aqui, a gente tá vendo só Capa-Capim e Guriatã. Moço Belo, tem mais água a falar, Moço Belo? Tem água lá. Quantos minutos vai aí o vídeo aí? Ô, Belé, tira 5 minutos e 32. o dedo da câmera. Manda a pergunta que eu mando a resposta. Faça aí, Senado, uma pergunta para o Moço Belo. Sobre essa tarde maravilhosa. Tu tem mais ou menos uma base, quantos anos ou meses essa água pode continuar assim? Olha, eu vou dizer a você agora. Nós, lá para dezembro isso aqui já tá baixo. Mas qual o motivo que só 6 meses só? Ô pai, pai, Eu dou 6 Ô, pai. meses porque, eu dou 6 meses porque Não. se só fosse só nós que vai usávamos, carregar depois? tudo bem, mas Aqui. nós que né? Tem aguação de banana, pro porra a banana por aí afora. Tem muita coisa aí que o povo desvia ela, né, João? Daí é o seguinte, aí se só fosse só pra comunidade, aí valia, né? Aí tava de inverno a inverno. Tá entendendo? Mas não é, né? Uma açude dessa é uma maravilha. Não houve nenhum tratamento, mesmo quando ele estava abaixo, não houve nenhum tratamento não. Ô, irmão, o tratamento aqui é difícil, porque apesar que esse açude, Encheu mesmo, hein? esse açude, eu Encheu não até, tratamento desse açude. até do baile porque passou do eu baile. acredito que ele não faz parte do governo, esse açude. Esse açude não faz parte. Se esse açude fizesse parte do governo, entrava verba para ele, para o líder da cidade, o prefeito, sei lá quem fez, ou sei lá, era tratado o açude, mas não existe isso, né? De nada, fiscalização não dá. Se houvesse fiscalização, não havia o que houve aqui. É verdade, É, irmão? é verdade. Mais uma pergunta, irmão Nato, para o Moço Belo? Não, ficou bem Ô, pai, esclarecido e o senhor não que pegou dessa o nosso vez, amigo Moço Belo confirmou. Ô, pai, eu tô vendo o senhor. A gente vê que o açude encheu rápido porque também tem muita lama. Ele não é cuidado. Se a Compesa tivesse um olhar melhor para esse açude, a gente estaria com melhor água, né? Melhor, agora isso quer dizer a Compesa tivesse um trato, para ela ter um trato tem que ter tem que vir uma verba do governo, né, João? Aí não tem um projeto, não tem projeto de nada para esse açude em relação ao governo, porque pelo meu conhecimento, que eu sou lá dos anos 60, dos anos 70 esse açude existia. Aí hoje eu nunca vi dizer que o governo vinha aqui para fazer algum trabalho, nem sequer olhar isso aqui. Porque quando a gente fala no tratamento, a gente lembra que você a Compesa uma empresa terceirizada e os incentivos pagam caro, né? Paga caro por isso, né? E recebendo uma péssima água Exatamente. lá embaixo, né? Não há fiscalização. Não há uma fiscalização, não há nada. Aí isso quer dizer que isso aqui é por conta de nós mesmo. Mas junto tá com a minhoca branca, não pegou o peixe ainda. Não, aqui ele vai pegar tambaqui, ó. Sim, aqui, ó, eu vou aqui apresentar aqui o colega aqui, o Jonas. Jonas, né? O colega aqui, em breve também está com vídeo, com canal no YouTube. Aqui também eu vou apresentar aqui o amigão Jeremias, que é o Jeremias Lopes. É o Jeremias do Grau, que também tem aí um canal no YouTube aí. Vocês dão um likezinho no canalzinho dele, viu? Dá uma assinaturazinha lá no negócio, lá no sino, e para ajudar o colega aqui. Tá aqui o amigo aqui, filho do meu amigo aí. Joel. O Dá Rufino, que não pôde vir. João Rufino pôde vir. Tá aqui o meu amigão aqui, ó. Lapada. Esse bonitão aqui, Lapada. Tá aqui o meu filho ali, ó, tá o Moisés, o irmão Inácio, o irmão Inácio. O câmera, Belete. A galera todinha, o câmera é o Beleto, o cinegrafista amador é o Beleto. E vamos agora, Moço Belo, partir agora na cachoeira, fazer uma filmagem lá, como é que tá a cachoeira. Vamos lá. Vai rodando. Tá pausa. Vamos assim mesmo, rodeando, pra ver um rato na hora. Eu vou tomar banho na cachoeira. Tá com coragem de tomar banho? Não posso não, que tu vai... Ainda tá aí no... Não, tá rolando, tá com 9 minutos. 9 minutos. Aí tu vai filmando a cachoeira da cena agora. E agora já tá se dirigindo a uma cachoeira, pra gente olhar lá,
água lá. Aí estamos se dirigindo na cachoeira. Bora, bombeiro. Vai na frente, vai na frente. Vem na frente, hein? Eu tô descendo aqui, ó, o caminho da cachoeira. Tô descendo aqui o caminho da cachoeira. Cinegrafista mandou eletrônico. Cuidado pra não cair. Deve estar pra filmar, não sair de praia. Estamos descendo aqui o caminho escorreguinho. O radinho perigoso. A gente vai aqui descer. Aqui é o rio Aracaju. Passa dentro da cidade, da nossa cidade. Vai sendo de frente, hein? Deixa de um, hein? Eu não cortar aqui. Cuidado. Vai vir um. Tá escorregando, galera. Lá embaixo tem uma galera tomando banho. Eu não sei nem que vai ser. Mas dá pra filmar longe. Mas eu vou descer por aqui devagarinho, viu? Galera. Aqui é o almoço dela aí, ó. Uma boa tarde pra vocês. Tira a sandália ali pra tu não cair. Eu tô com sandália. Passando aqui, cuidado aí, galera, pra não cair. Aí eu tô chegando aqui, pronto. Bagacinho que eu tô filmando aqui, mas cair, mano. Bagacinho aí. Então a gente vai descendo aqui. Aí, ó, galera, eu tô chegando aí fazendo vídeo aí, viu, galera? Aquele que não quiser sair no vídeo, aquele que não quiser sair no vídeo, filma, cara, viu? Tô aí, filmando aí. Filme só minha barriga que eu sou cego. Eu vou a lama no sapato da missera. É muita lama aqui, ó. Rapaz de moço. Eita, me rica. Pode filmar a minha barriga. Aqui tem uma galerinha fumando. Uma galerinha de Caba Bem. Como é teu nome? A Beijolene Meu nome é Eduardo. Eduardo. Quem deve não? Eduardo Costa. Essa cachoeira tá boa, mas tá fraca. Fraca ainda, tá fraca ainda. Não tem ninguém tomando banho ainda. Vai botar fora. Tu espera ela ainda aumentar mais as águas, Eduardo? Vai aumentar. Essas pedras foi derretidas, mão da água. Foi derretido, mudar. Já tá com uma banhada, não tomava não, galera. Já tomei banhada. Fala agora. Aí, meu filho. Vai, gente, o caminho aqui tá O bom é agora. Ei, faça mais bigandona agora aí, viu? Vai na frente. Tá com 4 minutos. 12 minutos, vamos embora. Vai pegar meia hora. Ó, galera, eu tô aqui já chegando aqui na cachoeira. Camisa a câmera pra ali. Vou pegar o remédio. Aquele ali, vamos. Bora ali, bora ali. Arruma tu agora, hein? Arruma tu, viu? Vem, vai frente. Ei! Ei! E aí, moço belo, o que tá achando dessa cachoeira nesse exato momento? Essa cachoeira maravilhosa. Ao jeito que já sai daqui tava cedo. Há 3 dias que aqui tava cedo. Olha, aqui tá tudo uma maravilha. Isso aqui, gente. Isso aqui tem que ser preservado. Eu tenho que ser. Governo do Estado de Pernambuco. Governo federal. Isso aqui deveria ser preservado. Isso é uma maravilha. Isso aqui deveria ter uma preservação para essa água, todo inverno, continuar, ela não passar. O reparo dessa chuva que está passando, a galera que morador, nosso pai, o prefeito pode fazer. Pode fazer, ele está no trabalho. Então, vocês querem sonhar. Então, a gente pode preservar ele. Então, maravilha. Fazer uma pergunta aqui para o irmão Nádio sobre essa cachoeira. Ô, seu Nádio, uma pergunta para o senhor sobre essa cachoeira que está no exato momento aí. Isso é muito maravilhoso, a gente pegou com medo. Então a gente a água. Depois a gente vê a força do Deus, né? Depois já vi mais imagens. Vai,
Isso é uma maravilha, isso é uma maravilha. Olha, gente, isso aqui era mata antigamente. Isso aqui tudo era mata. Essa água antigamente, que era conta aqui. Era mata. Toda a vida existia essa Ei, Nossa! E aí, moço Belo, essas criançadas se divertindo, que muito tempo que não se divertia, hoje tá aí como aí, moço Belo? Rapaz, eu me sinto honrado, viu, cara? Eu me sinto honrado. Eu nunca tinha visto aqui, galera. Olha aqui, olha. É sério. Olha, isso é sério. Isso é tudo. É Jesus Cristo. Isso aqui é Jesus Cristo. Isso aqui é Jesus Cristo. É natureza, gente. É natureza. Faz esse vídeo aí, bombado, a internet aí, gente. E a galera que tá tomando uma ali, moço Olha a Belo? galera tomando um ali no chão, aí tá no chão, aí tomando um ali, ó. Cadê aí? Isso era bom no verão. No verão sacrifica até aí, gente. Quantos minutos vai ter? É? 16 minutos. Os Vitor. Vou botar os Vitor, quanto vou botar os Vitor? Olha o painho aí, ó. E aí, meu irmão, Ná? Fica aqui de frente com o moço Belo. Eu quero 2 palavrinhas suas ao meu pai. Você vai falar pro moço Belo aí como é que tá achando a cachoeira, hein, Ná? Como é que tá achando a cachoeira nesse exato momento, Inácio? É a primeira vez que você vem. Hoje, pra mim, é a primeira vez. Olha, a água dele. O leitão tá no ar, o leitão tá morto. Ele tirou a água, a granela, que diminuía Ô, Sonário! a água dele hoje. É uma cachoeira que vai... Ô, Sonário! Que? Eu também morava na roça, hoje eu não tenho nada da cultura, mas deveria ser. Tira em pé, viu? Aê! Aí a água vem daqui, e não é grande. Ei, Sonário! Aqui, olha! Sonário! É. 18, faz 2 minutos. Moço Belo, você hoje está muito feliz ao lado do cruzeiro, ao lado da cachoeira, com o nosso amigo Inácio, irmão Nado, a rapaziada bicano. Como é que você está se sentindo hoje, moço Belo? Nesse exato momento, você está se sentindo muito feliz ao lado dessa tudo cruzeiro, dessa linda cachoeira, que tanto tempo faz que não esborrou esse açude e hoje está aí, marcando presença. Há 2 anos atrás estava seco. Você puxando na imagem aí de você vê essa coisa. Estragão, sei lá. Saúde aqui, ele vai agora. Ele hoje está cheio, ele está pegando aqui. Aqui no meio, Pode a filmagem? Bora.